numa papelaria, comprei uma caixa de presente. Fui na Flora, comprei uma rosa. Peguei o meu outro aparelho de telefone celular que tinha aqui em casa, que só servia para despertador. Eu tinha um chip, coloquei nele. Coloquei ele dentro com a rosa, o celular e uma carta, onde dizia para ela que já que ela não queria falar comigo, nem me passar o telefone, que pro meu próprio telefone ela não podia me pedir de eu ligar. Então, mandei entregar lá no banco para ela. E a minha intenção ao mandar o telefone era a primeira delas que eu conseguisse falar com ela. E a segunda, uma oportunidade de eu ir buscar meu telefone e encontrá-la pessoalmente. Entra aí uma nova jornada nessa história. Exatamente o que eu esperava.